Infelizmente, não existe treinamento que prepare você para a vida na rua. Servir, proteger e não estraguem tudo. Hi, Tracy, entramos no carro e eles vão dirigir. Se algo acontecer, vão dizer o que fazer. Preparado para tudo? Sim, para tudo. Cris Dias. 6 cervejas, 2 uísques e 1 pilha de papéis de divórcio. Hã? Senhor? Oi. Maravilha, uma irmãzinha de pele. Isso não entra no meu carro. Qual é o seu nome mesmo? McNally, senhor. 1519, está nas proximidades? Pode atender o chamado? 1519, 104. Eu liguei já tem uns 15 minutos. Tudo bem. Oi. Oi. Tudo bem. Muito... Senhora. 1519, disparos na Dan 306. Pedindo reforço. Me dê cobertura. Não atire nas minhas costas. Tiros, não devemos esperar o reforço? Tem crianças nesse prédio, quero esperar reforços. Tudo bem, fique à vontade. Então eu sigo você, né? Arma em punho ou não? Sério? Desculpe. Temos que ficar sentados aqui. Estou no telefone. Esperando e perdendo ação. A festa foi ótima. Vá em frente, isole o perigo. E as pessoas lá dentro? Elas podem ser testemunhas. Então isole-as. Que porcaria de fechadura. Não se mexa. Mãos pra cima. Pare! Vamos embora. Eu falei... Pessoal, eu tô descendo pela escada de incêndio. Polícia, não se mexa! Mãos pra cima, agora mesmo! Senhor, estava tentando chamá-lo no rádio. É? Espera, Felice. Viu? Tente ligá-lo. Um dos caras combina com as descrições do suspeito. Sério? É, vamos levá-los pra delegacia, isso? Eu tô com muita fome. Ei, Sam. Cara... Não acredito que o esquadrão de drogas te devolveu o bem-vindo de volta. Você é policial? Ele é um tira? Isso é sério? Cala a boca! Todo mundo de boca fechada! Desculpe, cara. É, outro dia, outro vilão. O que o Boico tava falando? Servir, proteger e... não estragar tudo. Tá. Gente, é nosso primeiro dia. Não vamos fazer nada, só ficar lá sentados. Cala e eles boca. Vão nos levar.